Olá pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez, direto do apartamento do Rio Iguaçu, para o canal O Azulejista. Pessoal, vocês sabem que nesse apartamento aqui nós estamos trabalhando com esse revestimento aqui, o Metro White da Eliane 10x20. E pessoal, tem uma ferramenta que eu estou usando aqui que está sendo uma mão na roda para a execução desse revestimento aqui nas paredes. Eu estou falando, pessoal, dessa ferramenta aqui, ó. Essa ferramenta aqui, pessoal, ela é um suporte de régua da Modimplas. Suporte de régua da Modimplas para azulejistas poderem colocar as fiadas aí de revestimento, pessoal, calçando com a régua ali. Detalhe, pessoal, essa ferramenta aqui, eu vou mostrar para vocês eu usando ela lá. Ela tem o suporte aqui e aqui, pessoal, a regulagem é bem simples, ó. Regulagem de rosca. Ela é uma rosca infinita aqui no fundo, pessoal. E conforme você vai rosqueando aqui, ó, você vai ajustando a altura da régua do jeito que você precisa. É show de bola. Então, pessoal, o que que eu estou fazendo aqui, ó? Aquelas paredes que eu falei para vocês que a gente tinha tirado a argamassa da parede. Agora a gente vai começar a execução do metro white. Então ali, pessoal, vamos começar a execução lá. E aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, deixa eu aproximar a câmera aqui para vocês. Nós já temos aquela parede feita, aquela parede lá vai ser a referência de nível para a gente. Então, o que acontece? Eu vou mostrar para vocês. Vou inverter a câmera aqui de ângulo para mostrar melhor para vocês aqui como é que vai ser feito, beleza? Beleza, estamos de volta, pessoal. Como eu disse para vocês, essa parede aqui, ó, ela já está pronta, tá? E ela serve para a gente como referência de nível. Aí o que acontece, pessoal? Aqui embaixo, nosso nível a laser da Stanley, da DeWalt, né? Do grupo Stanley Black & Decker, já está ligado ali, ó. Nosso nível a laser já está ligado ali, pessoal. E aí fica muito fácil de ajustar. A gente coloca aqui, ó, na marcação da primeira peça de revestimento Metro White alinhado lá naquela primeira cabeça daquele primeiro revestimento. E aqui, pessoal, a gente vai controlando a altura da régua de modo que esse primeiro revestimento aqui fique nivelado com o nível a laser aqui projetado na parede. Não tem como errar, pessoal. Agora é só começar o assentamento. Beleza, galera? Nós já estamos com o nosso nível pronto. A nossa primeira fiada já está nivelada pelo nível a laser e agora é só chegar o aço e começar o assentamento. Beleza, pessoal? Essa foi a dica do canal Azulejista aí para você que vai fazer revestimento Metro White, pequenininho. A primeira fiada ali embaixo, nivela no nível a laser, coloca a sua régua, suporte de régua, você vai ajustando a altura que você precisar. Fica show de bola. Nivelou a primeira, assentou, essa primeira fiada vai secar e vai servir de suporte para todo o restante da parede. Então, pessoal, para não correr o nível de desnível, suporte de régua, calça ela ali, cola a primeira fiada, show de bola. Pessoal, aonde você encontra esse suporte aqui, show de bola, com rosca infinita para você ajustar? É aqui, pessoal, Molding Plus. Que você encontra na inovesuaobra.com.br, loja parceira aqui do canal Azulejista, ela que disponibiliza as ferramentas para a gente testar. Entra aqui, pessoal, na descrição desse vídeo, inovesuaobra.com.br, você vai ter o link para comprar esse suporte de régua bacana, show de bola, que eu recomendo para assentamento de revestimentos, aí bem niveladinho com a sua régua aí na sua obra, beleza? Pessoal, essa ferramenta e muitas outras ferramentas, como usá-la, como fazer o passo a passo, você encontra no meu curso azulejista.net, aulas de 30 a 45 minutos com todo o passo a passo. Essa parede aqui, pessoal, essa aqui, ó. Essa parede aqui, que é a parede principal da cozinha, nós vamos separar ela para fazer a videoaula completa de como assentar aquele revestimento ali, ó. Metro White. Estamos preparando essa parede aqui especificamente para o curso. Nós vamos fazer uma aula completa desde o alinhamento da primeira fiada, assentamento da primeira fiada, terceira, quarta, como alinhar para não perder, né, o alinhamento vertical também. Todo passo a passo desse Metro White aí,
a altura da desempenadeira, do cordão que você tem que fazer para colar e não ressaltar para fora. Todas essas dicas vai ser uma aula completa no curso azulejista.net. Se você tem interesse em aprender todas as técnicas do azulejista profissional, com toda a experiência, com toda a bagagem de conhecimento minha adquirida ao longo dos meus 20 anos de profissão, mais conhecimentos técnicos passados por fabricantes, fornecedores, é o curso azulejista.net. Você acessa aqui o link na descrição também do curso e faça parte dos nossos alunos. Pessoal, mais uma vez agradecemos e lembre-se, suporte de régua da Modiplas e novesuaobra.com.br. Valeu, pessoal! Curta, compartilhe esse vídeo e deixe seus comentários, novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, galera! Um abraço! Fui!